Então, meu nome é Carlos Andrei, tenho 13 anos, sou do TF Teens de Cidade Tiradentes. A minha vida, antes de vir para a igreja e de fazer o sacrifício, era uma derrota total, era uma desgraça. Eu brigava com meus primos, irmãos, pais, eu tinha um vazio muito grande dentro de mim. E no momento que eu me lancei e entreguei o meu sangue no altar, eu recebi o Espírito Santo. E hoje tudo é diferente, hoje tudo mudou. E é por isso que eu gostaria de estar convidando você para estar vindo no TF Teens, porque só falta você.